Cientologia, o que seria, na verdade, uma seita ou, de fato, uma religião, né? Frequentadas por muitos famosos, inclusive, mas que existem diversas polêmicas em torno da seita e, inclusive, coisas bizarras envolvendo grandes atores que nós conhecemos muito. Fiquem ligados nesse vídeo porque tá bem legal, uma curiosidade bem interessante. Vamos falar sobre a cientologia, a tão polêmica religião ali, que tem algumas controvérsias. Eu vou falar um pouco sobre esse caso. Fiquem comigo até o final, beleza? E aí, tudo bem? Meu nome é Dimas, vocês estão mais uma vez aqui no meu canal, Toque Arte. É com muito prazer que eu estou aqui mais uma vez para falar sobre um assunto bem interessante, mas antes de mais nada eu preciso muito do seu like. Seu like que ajuda o nosso trabalho a continuar crescendo no YouTube. Já estamos quase batendo 10 mil seguidores. Estou muito feliz com essa marca. É um canal que eu reativei, né? Um canal que estava esquecido. Eu tenho vários canais no YouTube, pessoal. Esse aqui eu estou fazendo com muito carinho. Então mande o like e também se inscreva nesse canal, beleza? Bom, a cientologia se tornou de fato uma religião aos meados dos anos 50 e foi criada por um cara chamado Ron Hubbard, que era um cara ali que ele era um escritor de ficção científica e ele também escrevia ali sobre, falava muito sobre a saúde mental das pessoas. Ele acreditava muito no estado de espírito maior e ele dizia poder curar algumas coisas sobre a mente, né? E ele dizia que a mente colecionava as atitudes dolorosas ao longo da vida e que isso atrapalhava num desenvolvimento pleno espiritual. E ele dizia ali que poderia curar essas coisas, né? Como se fosse um coach nos dias atuais. E dali então, aos meados dos anos 50, se estabelece a cientologia, que até então era uma seita, considerada uma seita. E o que tudo indica, que muitas pessoas falam, é que se tornou religião principalmente com o fim de não pagar tanto imposto, já que as religiões elas são ausentes de alguns impostos. E olha só que a religião cientologia acumula diversos bilhões de dólares e atraíram muitos artistas e muitas pessoas com muitas posses, muita grana, já que os membros teriam que fazer doações muito generosas, na verdade, né? E tudo isso, claro, que gerava grandes polêmicas. A cientologia cresceu principalmente aos meados dos anos 70 e dos anos 80, trazendo algumas questões bem misteriosas em torno dessa religião, já que tudo era muito, mas muito fechado, né? Mas com as décadas aí avançando, e logicamente a tecnologia e a internet, algumas coisas começaram a aparecer na mídia, na internet, inclusive de ex-membros que sofreram possíveis abusos, possíveis maus tratos pela seita, né? Pessoas com dificuldades de tentar se desvincular da seita, já que os caras realmente seguiam as pessoas e faziam coisas ali um tanto intimidadoras em relação aos seus membros. A cientologia vê os humanos como seres espirituais presos no universo físico, né? O objetivo final é alcançar a iluminação espiritual e liberdade desse ciclo de nascimento e morte. Isso é alcançado por meio de um processo chamado audição, que é uma prática fundamental na cientologia, que envolve um auditor treinado para fazer uma série de perguntas para a pessoa ali que vai receber essa audição, com equipamento que mediria ali suas mudanças espirituais e mentais para tentar buscar ali um equilíbrio, né? Logicamente, os membros eles vão passando por diversas fases até alcançar a liberdade ou estado de espírito pleno, que se chamaria clear. Eu já tinha ouvido falar assim de forma superficial que o Tom Cruise fazia parte de uma religião meio esquisita, meio misteriosa e tudo mais. Tom Cruise, como diversos outros atores, o John Travolta, por exemplo, também, o Michael Peña também, né? Só que existem algumas polêmicas envolvendo a religião também, especialmente os relacionamentos do ator Tom Cruise, né? Uma das grandes polêmicas foi envolvendo a própria morte do filho do John Travolta, né? Que algumas pessoas, existem rumores, né? Tudo no campo da especulação, que teria sido feito ali pela própria seita, né? Desaparecimento de pessoas, né? Para calar pessoas que queriam falar contra a seita, mortes, maus tratos a membros, como eu disse, e também alguns possíveis as pessoas ali que saíram da seita tiveram grandes dificuldades e as vidas arruinadas profissionalmente, já que a seita é uma seita de muitas posses e são pessoas bilionárias envolvidas com essa religião. O Tom Cruise ele teve um casamento com a Nicole Kidman, né, e a religião em si via a Nicole Kidman como uma possível ameaça, já que ela era uma pessoa também influente em Hollywood e com um pai psicólogo. Então, o que tudo indica, né, é que a própria seita, a própria religião, acabou com o casamento do Tom Cruise, já que ela estava se opondo um pouco a algumas coisas relacionadas à religião. A seita, a religião,
Ela não aceita que uma pessoa se case com uma pessoa que critica a religião ou se relacione com pessoas, tanto na parte das amizades quanto com parentes, né? Não permite, por isso que fica tudo muito fechado. As pessoas acabam perdendo os vínculos sociais, os vínculos com os amigos e com os parentes, com pessoas especialmente que criticam a religião ou com pessoas céticas. O próprio Tom Cruise, ele era uma pessoa cética que foi levado pela sua primeira esposa para essa religião, né? E não foi tão fácil assim. O Tom Cruise não acreditava muito, mas eles trataram Tom Cruise como um rei, levaram para um lugar muito bonito, prepararam, construíram coisas para o Tom Cruise, na verdade, né? Acabaram levando ele a um outro patamar, e o responsável pela religião, que é o responsável até hoje, né, disse que ele iria passar todos os segredos da cientologia e como essa religião poderia elevar o estado de espírito do ator Tom Cruise e sua vitalidade, né? Agora, seria a explicação para tal vitalidade que o Tom Cruise tem até hoje? Na verdade, o cara não envelhece, né? Ele parece que tem ali os 40 e poucos anos, só que o cara já tem mais de 60. Seria algum desses segredos? Deixe nos comentários o que vocês acham disso, né? Se possivelmente seria isso. E se essa seita ou essa religião de fato é algo macabro, é algo do capiroto, já que muitas informações ainda são escondidas, né? Mas quem teve grandes problemas mesmo com a seita foi a mãe da filha do Tom Cruise, né? A atriz Kate Holmes, que é uma atriz que eu gosto, acho legal os papéis que ela já fez e tudo, né? Já fez diversos filmes muito bons. E ela teve problema para sair. Ela acabou se ligando, acabou entendendo que estava perdendo a privacidade, cidade, já que pessoas da seita seguiam eles, né? Tanto Tom Cruise quanto a Kate Holmes, até dentro da própria casa deles, algumas pessoas da religião ficavam, justificando que era para tentar cuidar ali das principais personalidades que divulgavam a religião, já que Tom Cruise era o rosto mais famoso, é até hoje, né? O rosto mais famoso, e ele caiu mesmo de cabeça nessa religião, né? Kate Holmes não ficou muito à vontade com isso e acabou pedindo separação e divórcio Tom Cruise e conseguindo a guarda plena de sua filha. E também, logicamente, o Tom Cruise, ele fez um acordo com ela de deixar uma pensão de $400 mil por ano para Kate Holmes. Ele não tem contato com a filha, parece que até a Kate Holmes tirou o Cruise do nome da filha. Aconteceram diversos problemas judiciais, né, para Kate Holmes não ser afetada e sua filha também, pelas influências que a tal religião tem nas celebridades e em outras pessoas também. Será como se fosse Illuminati? O pessoal não manja muito disso, mas deixa também nos comentários o que vocês acham. Fato é que é uma coisa muito complexa de conversar, de explicar, de conseguir até informações, né, mas que é tudo muito estranho, muito esquisito em torno dessa religião, eu pelo menos acho, né? Agora, teriam diversas outras pessoas envolvidas com essa religião que a gente nem sonha, que a gente nem tem noção, né? Pessoas famosas, banqueiros, artistas, cantores, com toda certeza. Agora, será que é algo do capiroto ou não, né? Qual seria a base de fato dessa religião que é tão pouco falada e as informações são tão poucas? Bom, deixe nos comentários se vocês souberem alguma informação diferente e o que vocês acham dessa religião de fato. É algo do capiroto ou não? O cara inventou mesmo lá só para ganhar dinheiro? Deixe nos comentários que eu quero saber, tá bom? Obrigado por terem ficado até o final de mais esse vídeo. Agora um vídeo muito bacana que você tem que assistir. É sobre o Mel Gibson, que já é um dos vídeos mais assistidos aqui do canal, com mais de 100 mil visualizações. Se você não viu, você tem que assistir, que é quando o Mel Gibson retratou ter visto o próprio demônio na pessoa de um ator de Hollywood. Então, clique nesse vídeo que tá bem legal, vou deixar nesse card aqui para você, tá bom? Um abraço, até o próximo vídeo e é nóis!